amigas! Oi, amigos! Tudo bem com vocês? Eu estou aqui com a minha amiga Alice, que é o nosso canal, vamos dizer. Vamos dizer. Então, gente, a gente vai mostrar a parte 2 do micro-ondas. Porque agora é os acessórios. Só veio... A gente prometeu fazer um outro vídeo, a gente só mostrou o micro-ondas, mas o acessório a gente não mostrou. Então só veio 7 acessórios. Sem o micro-ondas, eu não contei como micro-ondas. Então a primeira coisa que veio, amostra Alice, foi essa xicrinha aqui, ó. Acho que é uma xicrinha, deixa eu ver é mais pra rosa, perto, ó. foca É aí, rosa. ó. Ó, Assim, ó. bebeu o cafezinho. Faz assim, ó, pra focar. Pronto, ó. Ficou melhor, tá vendo? É rosinha. E tem esse pratinho muito fofo. Eu adorei esse pratinho. É bem miudinho e é da conta certa pra eles dois aqui, ó. São rosas. Aqui, ó. Focar aqui. Ó, ó. Tá vendo, ó? Ó. Lindinho. Então agora eu vou mostrar que linda essa caixa de leite, gente! Olha que linda! Ó, gente, deixa eu ler aqui, É ó. muito linda. É leite, aqui tá produto saudável, aqui tá a vaquinha Mumu, que eu dei o nome, marca Cristal, Integral e um litro. Porque quando a gente brinca, a gente vendo que a gente tem uma vaquinha, aí a gente vai lá, pega o leitinho da vaquinha e a gente inventa que a gente colocou aqui, tá? Aí, o nome dela é Mumu. Ih, Mumu! Gente, veio essa caixinha de hambúrguer. Aquelas massas de hambúrguer bem gostosas. Hambúrguer Cristal e tá dizendo muito mais sabor. Gente, ele chora muito porque, ó, ele fica abrindo aqui, gente, Ele ó. não fecha, gente. Ele chora Tem muito. aquele negocinho de Ó. abrir e fechar, gente, mas ele não fecha. Não fecha. Aí a gente fala que ele é infeliz porque ele chora Eu muito. sei porque ele não fecha, porque, ó, galera, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Esse negocinho aqui, ó, não entra. Não entra, o É problema. colado, é por isso. Ó, não é um buraco, ó, tá vendo, ó? Meu filho tá... Ah! Essa caixinha de hambúrguer é infeliz. Porque... Já não fecha, ainda vai quebrar a caixinha, tá tudo... É você. Vai lá! Gente, que linda essa caixinha de pipoca. Pipocas. Gente, quando a gente vai a coisa lá, a gente, às vezes, nós liga a pelinha, aí faz aquele barulhinho que vocês viram no outro vídeo, que a gente tentou fazer com a pipoca e ficou popocando. Pum, não é não? E ó, e tá dizendo aqui, ó, Popcorn. E aqui tá o nome Cristal, a marca Cristal para micro-ondas. Porque é o nome da marca do micro-ondas. É por isso que tá bem aqui, ó. Aí a caixinha não tem nada, galera, só é a caixinha, tá? Não, na verdade tem, mas a gente comeu. Tinha, né? E veio junto esses talheres. Chique e bonito, gente. Sai daí, é minha vez. Esses talheres super fofos. Olha, gente. Veio a coxinha. Eita, e veio esse garfo daí de 2 dentes que eu falo. Quer dizer que é de assacar a carne, né? É verdade, não é de comer, não. É de assar carne. É de pegar a carne assim, cortar, né? É, Que nem- pegar ó, e assar gente. também. Gente, que assa. Então, amigas e amigos, espero que tenham gostado. Curte, compartilhe, se inscreva no canal. Beijinhos e tchau, Tchau, já deixa o seu like. E ativa o sininho para notificações. Tchau.